Olá, sejam todos muito bem-vindos ao canal História News. Eu sou o professor Silvânio Barcelos. Vamos tratar hoje, nesse áudio, da questão do medo como instrumento para uma nova ordem mundial. O conceito de medo tem suas origens na palavra grega phobos, de onde vem a ideia de fobia. De acordo com o senso comum na área da psicologia, o medo é uma reação de alerta muito importante para a sobrevivência dos seres humanos, mas em alguns casos pode se tornar paralisante. Amigo, é exatamente nesse sentido que iremos analisar o cenário geopolítico mundial, com ênfase nos acontecimentos nesse ano de 2020. O que mais me preocupa nos dias atuais é, sem dúvida, o avanço da agenda da nova ordem mundial, principalmente se considerarmos que, se antes essas ações se davam nas sombras, hoje está mais do que evidente. Basta uma simples consulta ao site do Fórum Econômico Mundial para comprovar os objetivos dos globalistas na implementação de uma nova ordem mundial. De forma resumida, o caminho para a implantação desse novo normal passa pela quebra da economia em escala global, e a grande ferramenta para esse objetivo consiste exatamente na consolidação de medos coletivos, e nesse sentido, a agenda avançou muito com o avanço da pandemia provocada pelo cavalo de Troia 19. Bom, usamos aqui essa figura de linguagem por conta da censura, mas temos certeza que você sabe o que estamos falando. Através de uma maciça veiculação dos efeitos avassaladores do cavalo de Troia 19, através da grande mídia global, as populações foram confinadas em suas casas e são vítimas de inumeráveis fobias de medos que afetam até o nosso discernimento da realidade. Inevitavelmente, a fase 1 da agenda foi consolidada, colocando em risco a estabilidade econômica. Se nada for feito para barrar o avanço dessa agenda, logo todas as economias nacionais poderão entrar em colapso. E a principal consequência será a falta crônica de empregos e o endividamento sem precedentes na história. Para resolver esse problema, o Fórum Econômico Mundial proporá o perdão das dívidas em troca das propriedades privadas dos indivíduos e oferecerá uma renda básica universal que permitirá subsistência em níveis bem precários. No entanto, para se conseguir participar desse programa, os indivíduos deverão se submeter à picada da vacina anticavalo de Troia 19. Quem não se adequar a esse programa será sumariamente confinado em campos de concentração que estão sendo construídos em diversas partes do mundo. Como vimos, essa agenda está em pleno andamento e tem como finalidade primordial o cerceamento de nossas liberdades individuais. Por incrível que pareça, o cenário que se desenha no horizonte é equivalente à visão distópica de mundo que está presente na obra 1984 do famoso literato inglês George Orwell. A principal ferramenta para a implementação dessa agenda é o medo, e temos que necessariamente que nos perguntar se estaremos dispostos a abrir mão de nossas liberdades individuais e de nossas vidas em troca de pseudo-seguranças, ou seja, de falsas seguranças. Sem dúvida, esse é um caminho aberto a uma espécie de escravidão. Vivemos tempos difíceis e somente uma tomada de consciência das sociedades globais poderá reverter esse provável cenário que nos aguarda nos próximos anos. A escolha é minha, a escolha é sua, a escolha é de todos nós. Cabe a nós essa profunda reflexão nesse ano que se avizinha, que é o ano de 2021, onde a agenda globalista estará em pleno andamento. Bom, se vocês gostaram deste áudio, eu peço que vocês deixem o seu like e também se inscrevam no meu canal. Se desejarem receber as notificações do canal, por favor, cliquem no sininho. Eu os aguardo em uma próxima oportunidade. Um grande abraço a todos!